Imagine o oceano não como um vasto espelho azul, mas como um véu que esconde o que não queremos ver. Lá embaixo, onde a luz se dissolve como fumaça, algo espera. Não é um monstro de contos antigos, mas uma presença que desafia o que sabemos. E se eu te disser que, a partir de certa profundidade, até as máquinas começam a mentir? A superfície do mar é um mundo familiar, agitado por ondas que dançam sob o sol. Barcos cortam a água com facilidade, pescadores lançam suas redes e o horizonte parece infinito, mas acolhedor. No entanto, mergulhe um pouco mais e a realidade muda. A luz do dia penetra ainda, filtrada em tons de turquesa e verde, iluminando cardumes que se movem como nuvens vivas. Aqui, a vida pulsa. Corais se entrelaçam em jardins subaquáticos. Tartarugas deslizam preguiçosas, e o som das bolhas subindo é como uma respiração coletiva. É bonito, quase convidativo, mas sinta a pressão. Ela começa sutil, um aperto nos ombros, um lembrete de que o ar que você respira é finito. Desça mais. A zona mesopelágica, onde o sol luta para chegar. A luz agora é um sussurro, um brilho fraco que pinta o azul em cinza. As criaturas aqui mudam. Não mais os peixes coloridos da superfície, mas formas alongadas, olhos grandes como luas cheias, adaptadas para capturar o pouco que resta de claridade. Bioluminescência acende o escuro. Pontos de luz piscam como estrelas caídas, atraindo presas em um jogo de sedução mortal. Um calamar gigante se move, seu manto pulsando em padrões hipnóticos, e de repente ele some na penumbra. O silêncio cresce, sem ondas, sem vento, só o zumbido distante de um sonar em um submarino de pesquisa. Os exploradores, esses humanos frágeis em cascos de metal, ativam suas luzes artificiais. Feixes cortam a escuridão, revelando silhuetas que se afastam rápido demais. Algo observa? Não, é só imaginação. Ou é? A pressão aumenta, um peso invisível que esmaga o peito. A cada metro, o oceano se torna mais estranho. A temperatura cai, o oxigênio rareia, e o que era vida vira sobrevivência. Pense em um mergulhador, sozinho em sua esfera de titânio, descendo devagar. O visor embaça ligeiramente, não pelo frio, mas pela umidade que infiltra tudo. Os instrumentos piscam, profundidade 500 metros, 600, 700, tudo normal. Ainda. Mas há um ruído novo, um eco que não pertence ao motor. Um clique baixo, repetitivo, como unhas arranhando o vidro. Os cientistas a bordo do navio-mãe registram, possivelmente um camarão pistoleiro. Mas e se não for, e se for algo maior, algo que imita sons para se aproximar? Mais fundo agora. A zona batipelágica, além de 1000 metros. A luz sumiu de vez. É o reino da escuridão absoluta, onde o preto não é cor, mas ausência. Aqui, o oceano engole tudo. Os submarinos dependem de sonar e câmeras infravermelhas, mas mesmo elas falham às vezes. Imagine o capitão. Um homem endurecido por anos no mar, ajustando os controles. Profundidade 1, 200 metros, anuncia o sistema. Mas o eco volta distorcido, como se o fundo do mar respondesse de forma errada. As paredes do submarino rangem, não de falha mecânica, mas da força que esmaga o aço como lata. Dentro, o ar fica pesado, úmido, carregado de um cheiro metálico. Os tripulantes trocam olhares. Ninguém fala. O silêncio é opressivo, quebrado só pelo gotejar de condensação. E então, a primeira anomalia. Um sensor de temperatura sobe de repente, como se uma fonte quente borbulhasse no frio eterno. Erro de leitura, diz o engenheiro, recalibrando. Mas o sonar capta algo, uma forma vaga, maior que um navio, movendo-se devagar. Não é um peixe, não é uma rocha. É alongado, irregular, como se o oceano tivesse esculpido algo vivo de lama e sombra.
As luzes do submarino varrem o vazio, mas nada. Só o eco ecoando de volta mais alto. Os humanos, esses intrusos com suas máquinas, sentem o desconforto crescer. Séculos de exploração, e ainda somos cegos aqui embaixo. Lendas antigas falam de cidades afundadas, de entidades que guardam tesouros proibidos. Mas isso é real, capturado em dados frios. Desça ainda mais. 2,00 metros. A pressão é um monstro agora, capaz de implodir um homem como uma uva. O submarino treme. Luzes piscam por um segundo. Falha temporária, murmura o capitão para si mesmo. Mas os relógios biológicos dos tripulantes desregulam. O tempo parece esticar, como se o oceano manipulasse a percepção. Fora, criaturas sem nome flutuam. Vermes tubulares que se estendem como dedos. Peixes abissais com bocas que engolem o próprio corpo em desespero. Beleza? Há uma, sim, na adaptação cruel. Um peixe-lanterna acende seu farol para caçar. Mas quem caça o caçador? O silêncio é total, exceto por aqueles sons. Cliques, gemidos baixos, como um sussurro de algo antigo acordando. Os exploradores sabem dos riscos. Navios sumiram aqui, submarinos voltaram vazios, impactos humanos, sonares militares ecoando como trovões, plásticos flutuando como fantasmas. Mas não é vingança do mar, é indiferença. O oceano não se importa, ele simplesmente é. E a cada descida revelamos menos do que imaginamos. Os instrumentos, esses aliados fiéis, começam a titubear. Um medidor de profundidade salta. 2, 500 metros, depois 2, zéu, depois nada. Recalibrando, diz o sistema, mas a voz robótica soa incerta. Aqui, no limiar, algo se move. Não visível, não mensurável. Uma presença que faz o sonar piscar em padrões errados. Os humanos param, flutuando no vazio. O que está lá embaixo, onde as máquinas falham de vez. O capitão desliga as luzes por um momento, poupando energia. Na escuridão total, um som novo. Um pulso baixo, ritmado, como um coração imenso batendo. Vem de todos os lados, ou de lugar nenhum. A descida continua, inevitável, mas o oceano guarda seus segredos. E se os instrumentos falharem, o que resta? Só nós, frágeis contra o desconhecido. A escuridão se adensa agora, um manto que não permite vazamentos de luz. Aos 3,00 metros, o submarino desliza como uma semente caindo em solo infértil, guiado por ecos que se distorcem cada vez mais. Os tripulantes, esses pontos frágeis de carne e osso envoltos em metal, sentem o ar rarear, não pelo oxigênio, mas pela expectativa que sufoca. O capitão ajusta o leme com mãos firmes, mas seus olhos traem o cansaço, refletindo o brilho fraco dos painéis. Fora, o oceano é um vazio palpável, onde cada metro descido é uma rendição ao desconhecido. A pressão esmaga as laterais do casco com um gemido baixo, constante, como o suspiro de uma montanha acordando. Pense na transição para a zona abissal. Aqui, o frio penetra como agulhas, transformando o vapor da respiração em névoa que embaça os visores. As luzes do submarino, potentes como faróis em uma noite sem estrelas, cortam o negrume, revelando fragmentos de um mundo alienígena. Sedimentos flutuam devagar, partículas de poeira marinha que dançam em câmera lenta, como cinzas de uma fogueira extinta. Vida? Sim, mas distorcida. Um peixe abissal surge de repente, sua boca uma armadilha de dentes que se abre em um bocejo eterno. Olhos reduzidos a pontos cegos, guiados só pelo tato e pelo som. Ele se afasta, deixando um rastro de bolhas que sobem como almas perdidas. Beleza há nisso, na paciência cruel da evolução. Mas ameaça maior, o que caça no escuro total. Os instrumentos outrora confiáveis começam a vacilar de verdade. O sonar emite pulsos regulares, mas as respostas voltam fragmentadas, como um espelho quebrado refletindo pedaços de sombra. Profundidade 3,
200 metros. Anuncia o sistema, mas o número pisca, hesita, salta para 3. 500 antes de se corrigir. O engenheiro franze a testa, dedos dançando sobre teclados úmidos. Ele recalibra, atribui a falha ao salitre que corrói os circuitos, mas no fundo sabe. O oceano interfere. Ondas eletromagnéticas, talvez, ou algo mais sutil, como se a água profunda carregasse uma eletricidade própria, um pulso que bagunça os fios invisíveis das máquinas. Dentro do submarino, o zumbido dos ventiladores é o único som familiar, um lembrete da superfície distante, onde o sol ainda aquece peles e mentes. Desça mais. 4. 00 metros. O fundo se aproxima, mas não como um plano sólido. É um relevo caótico de vales e montanhas submersas, esculpido por forças que ignoram o tempo humano. O capitão ativa o modo de varredura e as câmeras capturam imagens granuladas, rochas cobertas de musgo luminescente que brilham fracamente como veias de um corpo adormecido. Mas há pausas nas imagens, glitches que congelam o quadro em silhuetas indefinidas. Uma forma alongada, maior que o submarino, surge por um instante, ou é ilusão? O sonar confirma. Eco múltiplo, como se o objeto se ramificasse, se multiplicasse no vazio. Os tripulantes se inclinam para a frente, corações acelerados no silêncio opressivo. Não é pânico, ainda não. É aquela curiosidade mórbida que os trouxe até aqui, esses exploradores impulsionados por um mundo que os repele. A presença se faz sentir agora, não como um rugido, mas como um toque sutil. Uma vibração no casco, rítmica, que não vem do motor. Cliques evoluem para sussurros, um coro baixo de sons que ecoam pelas paredes de titânio. Imagine o oceano como um organismo vivo, respirando devagar, e esses ruídos como sua linguagem secreta. Os humanos, com seus microfones sensíveis, gravam tudo. Possível atividade sísmica, anotam nos logs, mas as fitas voltam distorcidas. Vozes robóticas sobrepondo-se a gemidos que soam quase intencionais. Algo se move lá fora, circundando o submarino em círculos preguiçosos. Não ataca, observa. A luz varre o negrume e por um segundo reflete em algo translúcido, como gelatina pulsando no escuro. Gelatina viva. Ou resíduo de um naufrágio antigo, eco de navios que afundaram carregados de segredos humanos, minérios, armas, ambições que o mar devorou sem piedade. Contrastes se acentuam. A bioluminescência de criaturas distantes pisca como lanternas em uma caverna infinita, oferecendo vislumbres de cor em um mar de preto. Um enxame de crio abissal passa, minúsculos faróis coletivos que iluminam o caminho para predadores invisíveis. É hipnótico essa dança de luzes no vazio, mas mortal. Atrai o olhar para longe do perigo real. A pressão, agora um inimigo tangível, faz o submarino ranger como ossos velhos. Dentro, o suor escorre apesar do frio. O ar reciclado carrega um ranço de medo não dito. Os exploradores sabem das histórias, submersíveis que pararam de transmitir, equipes que nunca emergiram, ruídos de sonares militares, ecos de testes que perturbam o equilíbrio, plásticos que se acumulam como ossos em vales profundos. Não é culpa, é apenas presença humana, uma mancha que o oceano dilui devagar, mas que desperta respostas imprevisíveis. Aos 4.500 metros, as falhas se multiplicam. O giroscópio gira louco, indicando rotações que não existem. O oxímetro marca níveis instáveis, como se o ar dentro estivesse sendo sugado. O capitão ordena uma pausa, flutuando no abismo como uma folha morta. As luzes se apagam por economia, mergulhando todos no breu absoluto. No silêncio, o pulso retorna. Baixo, insistente, como um tambor batendo no peito da terra. Vem de baixo ou de todos os lados? Os tripulantes prendem a respiração, ouvidos atentos. Um clique isolado, perto demais. Algo roça o casco. Um arranhão leve, como unha em metal.
As luzes voltam, e o sonar explode em alertas, forma em aproximação, velocidade variável, tamanho indefinido. Não é uma criatura conhecida. É maior, mais fluido, como se o oceano tivesse moldado sombra em carne. Eles não fogem. A descida prossegue, atraídos pelo mistério que os consome. Mas os instrumentos mentem mais agora. Números dançando em telas rachadas pela umidade. O que está lá, no limiar onde a tecnologia rende? Uma anomalia térmica surge novamente, um bolsão de calor no gelo eterno, borbulhando como respiração de algo acordando. Os humanos registram, analisam, mas sentem o peso da dúvida. O oceano não revela, ele engole perguntas. E nessa profundidade onde falhas se tornam norma, a linha entre realidade e ilusão borra. Algo espera, paciente. No fundo, onde as máquinas se calam de vez. A escuridão aqui embaixo não é mera ausência de luz. É uma entidade que se alastra, preenchendo cada canto como tinta derramada em um copo vazio. Aos 50 metros, o submarino penetra o coração da zona radal, onde o oceano se revela em sua forma mais impiedosa, um abismo que esmaga não só o metal, mas a certeza dos que ousam invadi-lo. O capitão mantém o curso, mãos firmes no painel que pisca erraticamente, enquanto o casco geme sob a pressão colossal. Um lamento surdo que ecoa pelos corredores estreitos como o suspiro de uma fera adormecida. Fora, o mundo é um vácuo vivo. Sedimentos dançando em redemoinhos lentos, como fantasmas de poeira cósmica atraídos para o nada. Desça devagar. Sinta o peso acumulado de milênios de água sobre você. A temperatura mergulha para o congelante, um frio que não queima, mas anestesia, transformando sensações em entorpecimento gradual. As luzes do submarino, agora fracas e intermitentes, varrem o negrume em arcos trêmulos, capturando vislumbres de um relevo submarino selvagem. Fossas que se abrem como feridas na crosta terrestre, montanhas invertidas que se erguem do leito como ossos expostos de um gigante caído. Vida persiste, teimosa e deformada. Um verme abissal se contorce em um tubo de lama, sua extensão pálida pulsando como uma veia solitária em um corpo sem fim. É uma beleza austera, essa resiliência no vazio, onde cada movimento custa energia de séculos. Mas o perigo espreita em cada sombra. Bocas invisíveis que sugam o pouco que flutua. Presas que se fecham no silêncio absoluto. Os instrumentos, esses guardiões frágeis da razão humana, traem de forma mais cruel agora. O sonar emite pulsos que voltam como ecos de um sonho ruim, distorcidos, sobrepostos como se múltiplas vozes respondessem de uma só vez. Profundidade 5. 200 metros. Declara o sistema com uma voz metálica que falha no meio da frase, repetindo o número em loop antes de silenciar. O engenheiro, suor perlando sua testa apesar do gelo exterior, bate nos controles, mas os medidores dançam. Temperatura oscilando entre o glacial e o inexplicavelmente morno, como se bolsões de calor subissem de fontes ocultas, borbulhando vida onde só morte deveria reinar. Não é falha técnica simples. É como se o oceano injetasse dúvida nas veias das máquinas, um veneno sutil que corrói circuitos e mentes por igual. Dentro do submarino, o ar fica denso, carregado de umidade que condensa em gotas frias nas paredes, pingando como lágrimas não choradas. Imagine o pulso retornando mais forte, um ritmo que ressoa através do casco como o batimento de um coração colossal, sincronizando-se involuntariamente com os pulgos dos tripulantes. Vem de baixo, das trincheiras onde a pressão atinge o insuportável, capaz de pulverizar diamantes. Os exploradores, esses mortais envoltos em uma bolha de ilusão de controle, inclinam-se sobre as telas rachadas pela vibração constante. Uma forma surge no sonar, alongada, fluida,
maior que qualquer submarino já construído, movendo-se não em linha reta, mas em espirais preguiçosas que circundam o intruso. Não ataca, flutua, como se testasse os limites da presença humana. As câmeras tremem, capturando apenas borrões translúcidos, gelatinosos, que se dissolvem na escuridão como névoa viva. É uma criatura, uma ilusão coletiva nascida do estresse e da falha. O capitão desliga os faróis por um instante, mergulhando tudo no breu, e o pulso acelera, preenchendo o vazio com sua insistência rítmica. Contrastes se entrelaçam como veias em uma folha escura. A bioluminescência distante pisca em padrões hipnóticos, pontos de luz que atraem o olhar para longe do horror imediato, enxames de organismos microscópicos que brilham como estrelas em uma galáxia submersa, oferecendo um vislumbre de maravilha em meio ao terror. Mas o silêncio é rompido por novos sons, arranhões intermitentes no casco, como garras testando a resistência do metal, seguidos de um gorgolejo baixo, como água se movendo em tubos ocultos. Esses ruídos não são aleatórios. Formam um padrão, uma linguagem que os microfones gravam em fitas que voltam corrompidas, vozes sobrepostas em camadas de estática. Os humanos, com seus ecos de sonares militares que reverberam como trovões distantes, perturbam esse equilíbrio frágil. Navios afundados jazem aqui, cascos retorcidos em vales profundos, liberando óleos e metais que se misturam à lama eterna. Uma presença sutil que desperta respostas do abismo. Não raiva, mas curiosidade predatória. Aos 5.500 metros, as falhas escalam para o caos. O giroscópio gira sem parar, indicando descidas impossíveis. O oxigênio marca a depressão que não existe, forçando máscaras desnecessárias sobre rostos pálidos. O submarino treme, não só pela pressão, mas por uma vibração interna que faz os parafusos rangerem como dentes cerrados. O capitão ordena uma estabilização, pairando no vazio como uma presa encurralada. As luzes piscam, revelando por frações de segundo silhuetas que se aproximam. Tentáculos, membranas, algo que se ramifica no escuro, tocando o casco com toques leves, inquisitivos. Um tripulante, olhos vidrados nas telas, sente um frio que não vem do exterior. É o reconhecimento de que as máquinas não mentem mais. Elas se rendem. O oceano interfere, suas correntes carregando campos magnéticos que bagunçam os sinais, ou talvez algo mais vivo, uma inteligência difusa que observa os intrusos com paciência infinita. Beleza e ameaça dançam juntas. Um cardume de peixes adais surge, formas esqueléticas com faróis internos que piscam em uníssono, iluminando o caminho para o desconhecido. É fascinante, essa sinfonia de luz no breu, mas letal. Atrai presas para armadilhas invisíveis, e agora o submarino parece parte desse jogo. Os sons evoluem para um coro, gemidos que sobem e descem como marés internas, ecoando histórias de desaparecimentos, submersíveis que pararam de transmitir, equipes engolidas pelo silêncio. A presença humana, com seus cabos de fibra ótica serpenteando o abismo como veias artificiais, deixa marcas. Plásticos que se acumulam em fossas, ecos de explosões nucleares testadas que ainda ressoam fraco. Não é punição, é mera indiferença, o oceano absorvendo tudo em seu ciclo eterno. A descida não para. Aos 6 viselômetros, o limiar onde os instrumentos capitulam de vez. Telas apagam, deixando apenas o zumbido residual dos geradores. O pulso preenche tudo. Um batimento que parece vir de dentro, manipulando percepções.
Algo se move mais perto, uma sombra que engole o sonar em estática pura. Os exploradores congelam, corações ecoando o ritmo alheio. O que espera no fundo, onde a tecnologia se cala e só o instinto resta? Uma anomalia térmica explode nos sensores restantes, calor subindo como o fôlego de um dragão adormecido. Eles flutuam, suspensos entre o conhecido e o inimaginável, enquanto o oceano sussurra promessas de revelação ou de esquecimento total. A pressão aqui, aos 6.500 metros, não esmaga apenas o metal, ela infiltra a alma, um aperto lento que transforma o medo em resignação. O submarino, essa relíquia de ambição humana, flutua como uma folha apodrecida em um riacho negro, seus geradores tossindo vida em meio ao caos. O capitão, com veias saltando no pescoço, segura o leme que já não responde com precisão, enquanto o casco vibra em harmonia com o pulso distante. Agora, um rugido surdo que ressoa como o eco de um mundo se partindo. Fora, o abismo Hadal se abre em camadas de escuridão infinita, fossas que se entrelaçam como raízes de uma árvore ancestral, sugando tudo para o centro da terra. Sedimentos se agitam em nuvens lentas, partículas que carregam segredos de eras geológicas, dançando como poeira em um quarto esquecido. Desça mais fundo, sinta o oceano se fechar como uma mão gigante. A temperatura é um veneno puro, um frio que congela o movimento, tornando cada gesto uma batalha contra o entorpecimento. As luzes remanescentes do submarino piscam como olhos moribundos, revelando fragmentos de um inferno subaquático. Rochas vulcânicas cobertas de bactérias luminescentes, que brilham em tons fantasmagóricos de azul e verde, como veias pulsantes em uma pele translúcida. Vida teima em existir, deformada pela crueldade do ambiente. Um crustáceo Hadal rasteja pela lama, suas pinças estendidas como dedos ossudos, farejando o mínimo de matéria orgânica que desce das alturas. É uma visão hipnótica, essa luta silenciosa pela existência, onde a beleza reside na deformidade, formas que se adaptam ao horror, bocas que se abrem em desespero eterno. Mas o perigo não vem de presas pequenas. Ele pulsa no vazio, uma ameaça que se move sem forma, sem nome. Os instrumentos, outrora faróis de certeza, rendem-se por completo agora. O sonar, esse último bastião, emite um chiado contínuo, ecos que voltam como sussurros distorcidos, pintando mapas falsos de um relevo que se contorce como vivo. Profundidade 6. 800 metros, gagueja o sistema antes de calar, telas congelando em padrões de estática que formam silhuetas vagas, como rostos emergindo do ruído. O engenheiro, mãos trêmulas sobre circuitos expostos, tenta reiniciar. Mas os fios soltam faíscas azuis, como se o oceano injetasse eletricidade própria através das juntas seladas. Não é corrosão pelo sal, é interferência viva, ondas magnéticas que dançam no abismo, bagunçando sinais como folhas em um vendaval invisível. Dentro da esfera apertada, o ar vira um pano úmido, condensação escorrendo pelas paredes como suor de pavor, e os tripulantes respiram em ritmos descompassados, olhos fixos no breu além do visor embaçado. O pulso acelera, um batimento que agora ecoa dentro dos crânios, sincronizando corações humanos com o ritmo do desconhecido. Vem das profundezas, das trincheiras, onde a pressão atinge o impossível, capaz de dobrar o aço como papel. Os exploradores, frágeis em sua armadura de titânio, inclinam-se sobre os painéis mortos, sentindo o submarino ser arrastado por correntes sutis, como se mãos invisíveis o guiassem para o coração do mistério. Uma forma se materializa no último vislumbre do sonar, imensa, amorfa, ramificando-se em tentáculos que se estendem como raízes em busca de presa. Não é uma besta de escamas e dentes, é fluida, gelatinosa, pulsando com uma luz interna que sangra através da escuridão, atraindo o olhar como uma isca mortal.
As câmeras, em seus estertores, capturam borrões, uma membrana que ondula, olhos que não piscam, um corpo que se dissolve e reforma no vazio. Observa, testa, o casco treme com toques leves, arranhões que evoluem para batidas rítmicas, como unhas tamborilando em uma porta trancada. Contrastes florescem no caos, como flores venenosas em solo estéril. A bioluminescência de organismos distantes acende o negrume em explosões breves, enxames de plâncton radal que brilham em constelações efêmeras, oferecendo um véu de maravilha sobre o terror. É cativante essa sinfonia de luzes no abismo, pontos que piscam como sinais de um código antigo, guiando presas para emboscadas silenciosas. Mas o silêncio é traído por sons que se multiplicam. Gorgolejos profundos, como água borbulhando em veias ocultas, seguidos de um zumbido grave que faz os dentes rangerem. Esses ruídos formam uma tapeçaria, uma conversa sussurrada que os gravadores capturam em fragmentos corrompidos, estática entrelaçada com ecos que soam quase melódicos, intencionais. A presença humana deixa suas marcas sutis aqui, em cabos de pesquisa serpenteando como vermes metálicos, ecos de explosões sísmicas que reverberam fraco nas paredes das fossas, plásticos fossilizados na lama que despertam respostas imprevisíveis do abismo. Não é retaliação, é mera reação, o oceano absorvendo intrusos em seu fluxo impiedoso. Navios perdidos cujos destroços jazem como ossos, liberando metais que tingem a água de veneno lento. Aos 7,10 metros, o colapso se instala. O giroscópio para, deixando o submarino à deriva em um vórtice invisível. Medidores de oxigênio apagam, forçando respirações rasas em um ar que parece mais denso, carregado de um cheiro primordial de sal e decomposição. O capitão desliga tudo o que pode, mergulhando a tripulação no breu absoluto, onde o pulso domina, um tambor que bate no peito da crosta terrestre. Algo roça o casco novamente, mais insistente, uma pressão que não esmaga, mas acaricia, testando fraquezas. Um tripulante, rosto colado ao visor, vislumbra um brilho fugaz, uma massa translúcida que envolve o submarino como névoa viva, pulsando em sincronia com os batimentos internos. Não ataca, envolve. Como se o abismo quisesse absorver os visitantes, fundi-los à sua essência eterna. Os sons crescem para um coro, gemidos que sobem como marés de lamento, ecoando lendas de submersíveis engolidos, equipes que emergiram mudadas, com olhos que viam além do humano. Beleza e ameaça se fundem agora inseparáveis. Um raro peixe abissal cruza o caminho, sua silhueta esquelética iluminada por faróis biológicos que piscam como lanternas, em uma procissão fúnebre, revelando um mundo de adaptações cruéis. É mesmerizante essa dança no vazio, mas letal. Atrai o submarino para camadas onde a pressão vira inimiga absoluta. Os exploradores sentem o peso da dúvida, mentes nubladas pela fadiga e pelo zumbido constante. Seus ecos, sonares de navios de guerra testando armas, detritos de mineração que poluem as correntes profundas, perturbam o equilíbrio, despertando o que dormia. Não é julgamento, é indiferença cósmica, o oceano engolindo tudo em seu silêncio voraz. A descida prossegue, guiada agora só pelo instinto, enquanto os últimos instrumentos se calam. Aos 7,500 metros, uma anomalia térmica irrompe. Calor subindo como fôlego de um leviatã, borbulhando bolhas que roçam o casco como beijos frios. A forma se fecha ao redor, uma presença que não revela, mas promete. Os tripulantes flutuam no escuro, suspensos entre o pavor e a fascinação, enquanto o pulso os arrasta para o limiar final. O que espera onde a luz humana morre de vez? O oceano guarda respostas que devoram quem as busca,
E nessa profundidade, a linha entre observador e observado se dissolve como sombra na água. A escuridão aos 8. 0 metros não é mais um véu. É uma presença que se infiltra, um negrume que se adere à pele como óleo frio, tornando o submarino uma partícula insignificante em um ventre infinito. O capitão, com olhos injetados de veias que traem noites sem fim, agarra os controles mortos, sentindo o veículo ser levado por correntes invisíveis, como uma semente arrastada para o núcleo da Terra. O casco, esse escudo frágil de ambição humana, range em protesto constante, um coro de gemidos que se mistura ao pulso agora onipresente, um batimento que pulsa não só no metal, mas nas têmporas dos tripulantes, sincronizando respirações em um ritmo alheio, inevitável. Fora, o abismo Hadal se revela em camadas de vazio puro, fossas que se entrelaçam como artérias de um corpo colossal, sugando o pouco que desce das alturas para seu silêncio eterno. Sedimentos se agitam em véus lentos, partículas que carregam ecos de mundos extintos, flutuando como cinzas de fogueiras há muito apagadas. Desça ainda, sinta o oceano se contrair como um punho. A pressão aqui transcende o físico. Ela esmaga a vontade, um peso que transforma o pavor em uma quietude resignada, como se o mar sussurrasse promessas de paz em meio ao terror. As luzes residuais do submarino, meros sussurros de brilho, varrem o breu em arcos débeis, capturando fragmentos de um pesadelo subaquático. Penhascos invertidos que se erguem da lama como dentes de um crânio enterrado, cobertos de fungos luminescentes que piscam em tons espectrais, como feridas que brilham no escuro. Vida resiste, obstinada e retorcida. Um anêmona abissal se abre devagar, seus tentáculos pálidos estendendo-se como dedos famintos, capturando o mínimo de detritos que caem do alto. Uma dança lenta de sobrevivência, onde cada extensão é uma aposta contra o nada. É uma beleza sombria, essa tenacidade no vazio. Formas que se moldam ao horror como argila em mãos invisíveis, bocas que se entreabrem em expectativa eterna. Mas a ameaça não reside em presas minúsculas. Ela lateja no coração do silêncio, uma sombra que se move sem deslocar a água, sem deixar rastro. Os instrumentos, esses remanescentes de confiança humana, desmoronam em agonia final. O último sonar, esse eco fraco de tecnologia, solta um chiado agonizante. Respostas que voltam como fragmentos de um espelho estilhaçado, traçando contornos de um relevo que se contorce, vivo, respirando. Profundidade 8, 200 metros, murmura o sistema em um loop quebrado, a voz robótica se dissolvendo em estática, que forma padrões hipnóticos, silhuetas que emergem do ruído como rostos de afogados. O engenheiro, com dedos calejados escorregando em superfícies úmidas, arranca painéis, mas os circuitos soltam fumaça azulada, como se o oceano exalasse veneno através das soldas, corroendo não só o metal, mas a ilusão de domínio. Não é mero desgaste, é uma interferência primordial. Correntes elétricas que dançam no abismo como veias de um deus adormecido, bagunçando sinais até que o silêncio engula tudo. Dentro da bolha sufocante, o ar vira uma névoa densa, gotas de condensação traçando caminhos frios pelas paredes, pingando como o tic-tac de um relógio que conta o fim. O pulso incha agora, um ritmo que ressoa através do osso, fazendo os tripulantes sentirem seus próprios corações como intrusos, ecoando o chamado do fundo. Vem das trincheiras mais profundas, onde a pressão vira força absoluta, capaz de fundir elementos em novos horrores. Os exploradores, esses ecos frágeis de curiosidade humana, Huddles sobre os visores embaçados, o submarino sendo puxado por fluxos sutis, como se garras etéreas o arrastassem para o centro do enigma. Uma massa se delineia no último lampejo de sensor, colossal,
informe, estendendo apêndices que se ramificam como raízes em busca de solo fértil, pulsando com uma luminescência interna que vaza através do negrume, um brilho que hipnotiza e aterroriza. Não é fera de contos, é fluida, quase etérea, membranas que ondulam como véus em vento inexistente, olhos que não refletem luz, mas a absorvem. As câmeras, em seus suspiros finais, congelam em imagens borradas. Uma extensão que roça o casco, um toque que vibra como curiosidade viva, testando a casca dos invasores. Observa de perto agora, circundando em espirais lentas, não com fúria, mas com uma paciência que devora almas. Contrastes se fundem em um tapete de ilusão, como luzes falsas em uma caverna traiçoeira. A bioluminescência explode em surtos distantes, cardumes de criaturas hadais que acendem o vazio em constelações fugidias, pontos de brilho que tecem padrões como um código ancestral, guiando o olhar para além do imediato perigo. É irresistível essa explosão de cor no breu absoluto, faróis que prometem orientação em meio ao caos, mas letal. Atrai o submarino para abismos, onde a pressão se torna carrasco impiedoso. O silêncio é rasgado por sons que se elevam a um clímax sussurrado. Arranhões que viram carícias insistentes no metal, gorgolejos que sobem como risos abafados de profundezas, um zumbido que faz o ar vibrar como cordas de um instrumento esquecido. Esses ecos formam uma sinfonia oculta, gravada em memórias corrompidas que voltam à superfície como fitas envenenadas, estática, entrelaçada com harmonias que soam deliberadas, uma conversa que os humanos interrompem com sua presença tola. Seus vestígios pairam aqui, destroços de sondas militares afundadas, ecos de testes que reverberam como feridas abertas nas fossas, plásticos que se fundem à lama como ossos petrificados, despertando o que repousava em indiferença. Não é vingança, é absorção lenta, o oceano tecendo intrusos em sua tapeçaria eterna. Navios fantasmas, cujos sussurros se misturam ao pulso. Aos 8.500 metros, o vazio engole o resto. Geradores falham em soluços, deixando o submarino à mercê do fluxo, flutuando como uma relíquia perdida. O pulso domina, um tambor que bate no cerne da existência, arrastando os tripulantes para uma quietude onde o medo se dissolve em aceitação. Algo se fecha ao redor, uma névoa pulsante que envolve o casco como um abraço gélido, toques que penetram juntas, testando, convidando. Um tripulante colado ao vidro rachado entrevê o brilho, uma entidade que se expande, fundindo-se ao oceano, olhos múltiplos que fixam sem piscar, prometendo segredos em troca de rendição. Os sons culminam em um rugido baixo, marés de lamento que ecoam desaparecimentos passados, submersíveis que se tornaram parte do fundo, equipes cujos gritos se perderam no silêncio. Beleza e ameaça se tornam uma só, inseparáveis no abismo final. Um último vislumbre de vida radal cruza o caminho. Formas translúcidas que brilham em uníssono, uma procissão espectral que ilumina o inevitável, revelando adaptações que zombam da fragilidade humana. É cativante essa visão no limiar, mas fatal. Guia para o ponto onde a pressão vira aniquilação. Os exploradores, mentes nubladas pelo zumbido eterno, sentem a dissolução. Ecos de suas próprias máquinas, sonares que ferem o equilíbrio, detritos que poluem o ciclo, tudo absorvido sem misericórdia. Não é lição, é o fluxo impessoal do mar engolindo ambições em seu ventre negro. A descida cessa aos 9 metros, não por escolha, mas por rendição.
Os últimos sensores calam, deixando só o pulso, um coração que bate para o desconhecido. A presença envolve por completo uma sombra que não revela, mas consome, sussurrando que o oceano guarda abominações que a mente humana quebra ao vislumbrar. Eles flutuam, suspensos no eterno, enquanto o fundo chama com promessas de união ou de esquecimento. E no silêncio onde as máquinas morrem, o mar ri baixo, guardando verdades que devoram os tolos que as buscam.